Olá, alunos do 7º A e B da Escola Isabela. Hoje, a nossa aula de educação física vai falar sobre um esporte que vocês devem conhecer, o basquetebol. Primeiro, nós vamos começar com a origem do basquete. Então, nessa primeira tela, é a mesma que está na apostila de vocês. Então, vocês vão fazer uma leitura para entender um pouquinho mais sobre esse esporte. Gostaram da história, gente? Bom, então agora vocês vão responder essas 4 questões no caderno e até a próxima aula. Bom estudo!